Boa noite a todos, espero que estejam todos bem e com saúde. Temos quórum de 4 diretores, portanto, aptos a deliberar. Declaro aberta a 12ª reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Sob a proteção de Deus, vamos dar início aos trabalhos na noite de hoje. Solicito ao secretário-geral que enuncie o único processo da ordem de julgamento para a noite de hoje. Boa noite a todos. Processo 48.500.00279/2020-96. Assunto: proposta de reativação da sistemática de acionamento das bandeiras tarifárias prevista no submódulo 6.8 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET. Diretor relator: Efraim Pereira da Cruz. Primeiramente, boa noite a todos, prezados colegas do colegiado. Agradeço a disponibilidade, a atenção com o chamado para nos reunirmos nessa condição extraordinária. O ONS, como bem sabemos, é a instituição responsável pelo planejamento e pela programação da operação e o despacho centralizado da geração com vista a otimização do sistema eletroenergético interligado. E com base nessa competência, recentemente, por meio de estudos compartilhados em correspondência de 25 de novembro último, o operador detalhou as condições operativas do sistema interligado nacional e nesta transição do período úmido do período seco para o período úmido de 2020. A situação relatada chama a atenção, indica uma situação que merece a nossa mobilização no tocante ao rebatimento das bandeiras. Precisamos avaliar se as atuais condições, diferente daquelas analisadas em junho passado, para deliberar sobre o afastamento excepcional e temporário da metodologia das bandeiras, ainda continuam válidas. Assim, consideramos estarmos no limiar do início de dezembro. Novamente agradeço a mobilização, o atendimento ao nosso chamado, acreditando que essa matéria ela tem relevância para ser deliberada em caráter extraordinário, considerando as condições eletroenergéticas apontadas pelo Operador Nacional do Sistema no tocante ao suprimento energético do nosso país. Feitas essas considerações, senhores diretores, passo aqui a relatoria do voto no tocante ao acionamento das bandeiras. A resolução homologatória 2551, de 21 de maio de 2019, estabeleceu as faixas de acionamento e os adicionais de bandeiras tarifárias de que tratam o submódulo 6.8 do procedimento de regulação tarifária PRORET, com vigência a partir de 1º de junho de 2019. Em 10 de março de 2020, deliberou-se pela abertura da consulta pública número 11 de 20, por intercâmbio documental, no período de 12 de março a 27 de abril de 2020, com o intuito de obter subsídios e informações adicionais ao aprimoramento e à revisão das faixas de acionamento dos adicionais das bandeiras tarifárias para o ciclo 2020-2021, no qual eu estou como relator. Ocorre que, um dia após a deliberação da abertura da consulta pública, em 11 de março de 2020, a Organização Mundial da Saúde classificou como pandemia o COVID-19. De lá para cá, no contexto brasileiro, sucederam-se diversos atos do poder público associados à pandemia, cabendo frisar o Decreto Legislativo número 6, de 20 de março de 2020, que reconheceu, para fins do artigo 65 da Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000, a ocorrência do estado de calamidade pública nos termos da solicitação do Presidente da República, encaminhado por meio da mensagem 93, de 18 de março de 2020. Como medida de enfrentamento da pandemia, o isolamento social se impôs,
restrições às nossas aglomerações de pessoas e ocasionou impactos à regularidade das atividades econômicas. Os efeitos dessa medida foram observados nos diversos setores produtivos do país, não sendo diferente no setor elétrico. De fato, a Covid-19 causou severos impactos nas variáveis operativas do SIM, após a abertura da consulta pública número 11 de 2020, por certo, diante da condição inédita do momento, nenhuma das premissas ou dos parâmetros utilizados na proposta submetida ao escrutínio público continha qualquer relação com o efeito da situação emergencial sanitária à operação do Sistema Interligado Nacional e às variáveis comerciais atinentes. À vista dessas condições, em 1º de junho de 2020, mediante o despacho 1511 de 26 de maio de 2020, a diretoria da ANEEL suspendeu a aplicação da sistemática do acionamento do submódulo 6.8 do PRORET em caráter excepcional e temporário. Nessa mesma decisão, constou a indicação do acionamento da bandeira verde até 31 de dezembro de 2020. Proposição de minha lavra, que naquele momento, como relator da matéria, entendi como mais adequado, tendo em vista o momento em que todos os brasileiros vinham passando, sobretudo na condição de consumidores de energia elétrica. Não obstante os efeitos ainda perceptíveis da pandemia no cotidiano da população, os dados setoriais indicaram a recuperação do consumo de eletricidade a partir de setembro de 2020, com aliada perspectiva de manutenção dessa retomada do consumo, tendo por base projeções mais recentes assinaladas pelo Operador Nacional do Sistema no âmbito da programação da operação do sistema. Complementarmente, mesmo o movimento de ascendência tem sido percebido na trajetória do PLD, o preço de liquidação das diferenças, variável central na sinalização do custo operativo, sobretudo na composição dos custos unitários relacionado ao risco hidrológico e ao grau de intensidade de uso dos nossos parques térmicos. E aqui, senhores, eu retrago para os senhores a notícia de que o nosso PLD está em patamar teto, ou seja, o máximo possível em todos os nossos submercados. Desse modo, conforme a nota técnica 125 de novembro de 2020, a Superintendência de Regulação da Geração, a de Gestão Tarifária e a de Regulação Econômica e Estudos de Mercado concluíram estarem presentes elementos concretos para reativar o mecanismo de bandeiras tarifárias. E ainda, a carta ONS 0301 DGL de 2020, de 25 de novembro, reporta condições hidroenergéticas adversas com observação de afluências críticas nas bacias integrantes dos subsistemas Sudeste, Centro-Oeste e Sul, bem como em todo o Sistema Interligado Nacional, mesmo, senhores diretores, com despacho térmico e ainda com a importação de energia da Argentina e do Uruguai, o que nos traz, sobremaneira, uma preocupação adicional e o mecanismo de bandeira se torna cada vez mais necessário. Adicionalmente, foi expedida a nota técnica número 128 de 2020, em complemento à manifestação técnica já supracitada, no qual as superintendências complementaram a análise anterior e recomenda, após examinar o material elaborado pelo ONS a respeito das condições operativas do SIM, no período de transição entre os meses secos e úmidos deste ano, a revogação do despacho 1511, eis que, do contexto eletroenergético do momento, um dos atributos do mecanismo da bandeira é o de sinalizar aos consumidores as condições conjunturais com relação à oferta e à demanda de energia elétrica no país, por estar sendo prejudicado com a manutenção dos termos do despacho 1511 de 2020, já em dezembro de 2020. É o relatório, senhores diretores. Passo a palavra à Procuradoria da Agência. Boa tarde, senhores diretores, na verdade, já boa noite.
Trata-se de um processo em que visa a reativação da sistemática de acionamento das bandeiras. Nesse caso, não houve consulta à procuradoria, mas pelo que se percebe do relatório, não há uma questão jurídica a ser enfrentada, sendo que a matéria constitui natureza técnico-regulatória. Sendo assim, a procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que deve ser praticado pela diretoria. Senhores diretores, nossos agradecimentos ao doutor Estevão, nosso procurador-geral. Realmente a matéria não versa sobre nenhuma natureza jurídica, é tão somente um mecanismo de acionamento das bandeiras e que se extrai aí do modelo operativo que o Brasil tem por meio do Operador Nacional do Sistema. O principal motivo que suportou a decisão de suspensão da sistemática do acionamento de bandeiras tarifárias, com o correlato acionamento das bandeiras verde entre junho e dezembro de 2020, foram os efeitos da pandemia com Covid-19, conforme nós já relatamos, sobre a dinâmica da carga da energia, somada às perspectivas de sua persistência ao longo do período remanescente do ano. Naturalmente, naquele exato momento com redução de carga, não haveria que se falar em suprimento energético adverso, muito menos um ambiente de despacho térmico como nós estamos vivenciando, o que naturalmente já se mostra diferente agora nessa transição de períodos. Não obstante as projeções de curto prazo mais recentes promovida pelo ONS no âmbito do programa mensal de operação energética de novembro e dezembro de 2020, indicam valores de carga bruta do SIM aderente às perspectivas originalmente vislumbradas no começo do ano, antes da pandemia, sugerindo um patamar de carga condizente com o cenário de recuperação de consumo observado antes da emergência sanitária. Esse movimento de ascendência de carga tem também sido observado na trajetória do PLD, que é uma das variáveis que apontam o preço da energia no nosso país. Além dos efeitos dessa elevação de carga do preço de curto prazo, outro fator preponderante é a conjuntura hidrológica recentemente verificada, sobretudo no subsistema Sul, Sudeste e Centro-Oeste, onde todos têm o conhecimento nos índices dos reservatórios que ali se encontram. Já o acompanhamento realizado pelo ONS aponta acentuada deterioração das afluências naturais nessas regiões, com destaque para os meses de outubro e novembro do corrente ano. Essa condição de oferta adversa, somada à tendência de recuperação de carga da energia aos patamares pré-crise, são indícios concretos de que o mecanismo das bandeiras já merece ser reestabelecido e a curto prazo, tendo em vista a sua eficiência no tocante à sinalização aos consumidores, que ali informa o preço da energia que está sendo gerada no nosso país. Ademais, em profunda avaliação consubstanciada em dados do Operador Nacional do Sistema e da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, as superintendências esclarecem na nota técnica 125 de 20 que os atributos vinculados à metodologia do acionamento do sistema de bandeiras tarifárias voltaram a estar condizentes com o panorama ordinário de aplicação do mecanismo. Para além desse ponto, as áreas técnicas ainda alertaram em que, pese o comportamento estável e equilibrado do fluxo financeiro das contas bandeiras desde junho de 2020, os custos projetados para outubro e dezembro mostram cenários com possibilidade de degradação dessa performance. No mais, a reativação da metodologia de acionamento das bandeiras, além de viabilizar o adequado equilíbrio financeiro das contas bandeiras, sinalizará aos consumidores o estágio conjuntural do balanço entre oferta e a demanda de energia elétrica. Nos termos do despacho 1511 de 20, a retomada do mecanismo está prevista para 1º de janeiro, a partir do quando cessa o alcance da decisão proferida por este colegiado. Em caráter excepcional,
e temporário, assim como eu já citei, que é a aplicação do acionamento do sistema de bandeiras no nosso submódulo 6.8 do PRORET. De toda sorte, conforme já observado, houve manifestação técnica complementar no ambiente da nota técnica 128, partindo da carta também já citada do operador, onde as superintendências recomendaram a revogação do supracitado despacho como meio de retomar de pronto o mecanismo de acionamento em questão. Para tanto, as superintendências cuidaram de expor com exatidão a conjuntura da oferta de energia elétrica no sistema brasileiro. Em grande medida, o arrazoado apresentado pelas áreas resguardou em referências apresentadas no estudo do ONS, no qual está delimitado o grau de severidade das condições de atendimento à demanda de energia do país no curto prazo, particularmente em dezembro de 2020, mês de transição entre o fim do regime hidrológico seco e início do período úmido nas principais bacias hidrográficas do Sistema Interligado Nacional, que, como todos sabem, já deveria estar no nosso início de período de chuvas, o que isso ainda não aconteceu e que essas bacias vêm amargando severamente secas que há muito tempo o setor elétrico não via. Em tempo, faz-se menção do destaque constante da avaliação da nota técnica complementar, em linha com o cenário atual da oferta de energia e do retorno da demanda aos patamares pré-pandemia. O custo marginal da operação atingiu, em termos médios, a casa de R$ 744,00 o megawatt-hora nesta primeira semana operativa de dezembro, maior patamar observado no ano, naturalmente ocasionado pelo despacho de térmica. Por derradeiro, ao se proceder os cálculos do valor para o acionamento das bandeiras, as áreas indicam bandeira no patamar vermelha, patamar 2. Essa condição corrobora os desafios técnicos elencados tanto pelo operador do sistema, reforçando ainda a necessidade de se rever a decisão consubstanciada no despacho 1511 de 2020, já para dezembro de 2020. Amparado no exposto, propõe ao colegiado a revogação do despacho 1511 de 2020 com subsequente retomada do mecanismo da bandeira tarifária a partir de 1º de dezembro de 2020, segundo a parametrização homologada pela Resolução Homologatória 2551. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.500.1279 de 2020, voto por revogar o despacho 1511 de maio de 2020 e reativar a sistemática de acionamento do sistema de bandeiras tarifárias a partir de 1º de dezembro de 2020, segundo a parametrização homologada pela Resolução Homologatória 2551 de 2019. É o voto, senhores diretores. Em discussão, a matéria. Bom, só cumprimentar o diretor relator, doutor Efraim, pela sensibilidade com... Está mudo, doutor André. Em discussão a matéria. Diretor André, eu gostaria de fazer uma observação. Pois não, doutor Elvio. Eu quero cumprimentar o diretor Efraim pela qualidade do voto, pela rapidez com que faz, com que aponta uma decisão importante para esse colegiado. Nós estamos diante de um nível de armazenamento dos reservatórios apontado pelo ONS, que nos com uma elevação aí da despacho de termoelétricas, que seguramente nos faz rever, de retomar as bandeiras, e o que aponta também o diretor relator de um nível de bandeira vermelha, é de fato o que melhor sinaliza a situação que nós estamos vivenciando hoje, com nível de reservatórios baixos, tanto na região sudeste quanto na região sul,
e com despacho de termoelétricas, que nos leva realmente a dar um sinal, um importante sinal aos consumidores do custo da geração de energia no país. Então, eu quero cumprimentar o diretor Efraim pelo voto que indica essa necessidade de uma revisão. Também cumprimento o diretor relator, doutor Efraim, pela sensibilidade que teve com o tema e pelo voto que acabou de apresentar. A Agência Nacional de Energia Elétrica tem um mecanismo para sinalizar ao consumidor quando o custo da energia está elevado. De fato, nós estamos vivenciando a transição do período seco para o período úmido. A chuva demora a chegar e faz com que as térmicas estejam ligadas. E, diante disso, o preço do PLD está em seu patamar máximo, assim como o CMO. Então, nesse sentido, é importante que esse instrumento que a agência tem, que é o da bandeira tarifária, surta seu efeito. Num primeiro momento, nós suspendemos ele diante da pandemia, mas considerando o cenário que estamos vivendo, que agora que se projeta para o mês de dezembro, é importante dar um sinal ao consumidor de que a geração no país está cara pelo fato de estar sendo atendida com termoelétrica. Então, é importante para o consumidor evitar o desperdício de água e de energia, pelo fato do, como já dito aqui, os reservatórios estarem em um patamar muito baixo. Então, precisamos ter eficiência no consumo de energia, precisamos evitar o desperdício de água e energia, e o instrumento da bandeira tarifária fornece esse correto sinal para a sociedade, para todos os consumidores. Então, estamos anunciando aqui que o mês de dezembro operará no país a bandeira tarifária vermelha, patamar 2. Doutor André, só para corroborar o que a gente já está discutindo, um ponto que é importante frisarmos é que essa casa, no momento que nós estávamos a discutir modelo de bandeiras do Brasil, nós fomos aí acometidos, não só o setor elétrico brasileiro, mas todo o segmento, toda a sociedade, nós fomos aí acometidos pela pandemia, né? Naquele momento, a agência teve a sensibilidade de suspender o mecanismo de cobrança das bandeiras, conforme já vínhamos fazendo em outras ações dessa casa, no sentido de aliviar a conta de cada um dos brasileiros. Mas, nesse momento, guardando a governança do setor elétrico, sobretudo a competência do operador nacional do sistema, que é a quem compete a análise do suprimento energético, bem como a confiabilidade do suprimento do país, o operador demonstra, nesse momento, por meio de carta a esta casa, que as condições eletroenergéticas do país, ocasionadas pela baixa dos nossos reservatórios e ainda, mesmo com o acionamento das térmicas desde outubro, autorizados pelo CMSE, não foram capazes de sustentar o nível de reservatório dos nossos reservatórios, bem como também não foi capaz de segurar a capacidade dos nossos armazenamentos. O que agora, mesmo com o ambiente de importação de energia da Argentina, do Uruguai, se mostra necessário reativarmos a bandeira para conscientizarmos a população do uso racional e eficiente de energia elétrica no nosso país. Perfeito. É importante o mecanismo da bandeira voltar a operar para dar o correto sinal e fazer com que o consumidor, a população, evite o desperdício de água e energia nesse momento de transição em que o setor elétrico vive do período seco para o período úmido. Algum ponto mais? Em não, então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu revogar
o despacho 1511, de 26 de maio de 2020, que suspendia o instrumento da bandeira tarifária em razão do Covid, e a diretoria da ANEEL resolveu reativar a sistemática de acionamento do sistema de bandeiras tarifárias a partir de 1º de dezembro de 2020, segundo a parametrização homologada pela Resolução Homologatória 2551 de 2019, e operará no país a bandeira vermelha patamar 2. Bom, esse era o único processo escrito na pauta de hoje. Agradeço a todos a atenção, aqueles que nos acompanham, e declaro encerrada a 12ª Reunião Pública Extraordinária da Diretoria da ANEEL de 2020. Obrigado a todos, boa noite.